Mais uma vez saudar a todos, agradecer a Deus por mais um ano, uma semana e uma sessão aqui nesta casa. E é importante que eu abra a minha fala hoje, né, mandando aqui um alô para algumas pessoas, até porque são pessoas que nos escutam, nos admiram e estão sempre pedindo. E por uma questão de respeito, consideração e atenção a todos, iria aqui rapidinho mandar um alô para o nosso amigo Jai, Jennifer, também a sua mãe Meg. Toda a família, Henrique, filho da nossa amiga Wanda, também nosso amigo Ednei e Luiz Carlos. A vocês, meu grande abraço e saudação a todos. E obrigado pela admiração e carinho depositada ao vereador Alisson Santana. Colegas e senhora presidente e a todos que nos ouvem através da RB Líder, quero aproveitar também para mandar um alô para o meu filho, Darlan, que está em Salvador e está na escuta também. Te amo, pai. Eu quero aqui neste momento me solidarizar com um grande pesar, a família do nosso amigo jovem Claudinei, vulgo Ney. Esse jovem que já foi meu aluno, que eu tive a oportunidade de ajudar ele um pouco a ser o que ele era, uma pessoa de bem, de boa índole, trabalhador, já tinha constituído família. E por ironia do destino, veio a óbito numa fatalidade. Fatalidade essa que eu não vou aqui buscar culpados, até porque eu não sou juiz e não sou Deus para julgar e condenar ninguém. Mas acredito eu que é preciso se tomar providências. Pelo que diz aí as redes sociais, os relatos que tem, que foi uma batida de moto com alguma pessoa que estava montada a um cavalo, não se sabe quem, e não vem ao caso. Até porque ninguém queria estar trocando batida nem de carro, nem de moto, nem de com cavalo, com ninguém, mas aconteceu. O que eu quero aqui chamar a atenção, nobre Zé Diz, é em relação ao que todo dia no blog do DCM se posta: fotos e mais fotos de animais nas vias públicas. Eu acredito que é preciso se fechar a porta antes do ladrão entrar, porque depois que ele entra, você é roubado, não tem jeito. Então, se o gestor e toda a sua equipe têm conhecimento, que tem, lá no grupo tem várias pessoas ligadas à gestão, e ele sabe que esses animais estão em vias públicas, principalmente nessa pista de Nova Cruz Macajuba, por que que até então não já tomou uma providência? Para que se evite uma tragédia maior ou semelhante. Porque eu ouço que tem funcionários responsáveis para isso. Dois. E esses funcionários estão trabalhando? Ainda estão na ativa? Ou foram afastados? Ou estão insatisfeitos com seus salários reduzidos e também não estão se dedicando tanto quanto deveriam? Porque estamos falando de vida. Aí depois que, Deus livre e guarde, acontece uma tragédia maior, que um vereador de oposição vem aqui e trata do assunto e diz assim: é culpa da gestão? Ah, é politicagem. Não é. Não é porque eu estou aqui alertando e o gestor tem conhecimento de que a demanda de animais nas vias públicas está demais. Então, se ele está pagando pouco, que ele aumente. Se ele está pagando bem, que ele cobre. E se quem está trabalhando, está recebendo bem, não está insatisfeito com o salário, que trabalhe. Eu não sei nem quem são os funcionários, mas eu não quero aqui julgar ninguém, só quero aqui evitar o problema. É que nem a questão das aguadas do município. Colega Célio me disse que colocar, que iam colo que colocaram, não sei se de fato já existe, colega, mas eu acredito que não, não sei. O senhor depois vai falar aqui, então o senhor vai poder me dizer se esse pessoal está trabalhando nas aguadas ou não, porque o senhor me disse que ia colocar. Mas enfim, é só um alerta e eu espero que a gestão tome providência, porque eu, o vereador Alisson, enquanto cidadão, enquanto pai, enquanto ser humano, prefiro 1.000 cavalos preso. Ainda que ele não esteja comendo diariamente como ele comeria solto ou em algum pasto, do que uma vida ceifada. É a minha opinião. Porque mais vale uma vida do que 10 mil cavalos presos porque está levando risco de vida às pessoas. Então, eu não estou dizendo que é para prender e largar lá passando fome, que fique bem claro, para ninguém distorcer. Que prenda e que se puna ou que se busque os responsáveis. Agora, deixar do jeito que está é uma falta de respeito com a vida. É a minha opinião. Quero aqui neste momento também tratar de um assunto sobre os 160 mil de aluguel, colega Paulo. Eu não vou mais tratar desse assunto, não. Vou só lhe lembrar que sua resposta aqui foi muito fraquinha, não convenceu. E vamos, venhamos e convenhamos. Tem algo errado aí nesse angu. Tá errado, tá errado, tá errado. O senhor sabe disso, né? À toa que o senhor está defendendo tanto. Mas vamos para frente.
Quero aqui neste momento dizer que a partir de hoje estou aqui comprando a causa, colega Fabrício, senhora presidente, dos técnicos de enfermagem cooperados. Fui procurado por alguns, onde os quais me pediram, me clamaram: Alisson, lutem por nós. Não é possível que o gestor, na sua manobra, junto com a sua secretária, que é a esposa do prefeito, nos colocou numa cooperativa, agora nos tirou da cooperativa, e ainda assim ela nos mandou um vídeo de 10 segundos, tentando nos convencer de que porque estávamos na cooperativa e somos prestadores de serviço, não temos direito ao retroativo. É uma vergonha. O dinheiro está em conta. E é direito de cada um funcionário técnico de enfermagem ou enfermeiro prestador recebê-lo de acordo com como manda a lei. E esse discursozinho que se usou para dizer que eles não têm direito é balela. Sabe por quê? Porque Mundo Novo, eles já me passaram aqui no Zap a informação que Mundo Novo pagou tanto o piso quanto o retroativo, tanto ao concursado como ao prestador. Então, senhor prefeito, senhora secretária de saúde, da mesma maneira que a senhora gosta do seu salário bem remunerada, esses profissionais também têm direito e merecem. E não está saindo do seu bolso. Não está saindo do bolso da prefeitura. Está saindo do governo federal. Então, saibam, a vocês técnicos, prestadores, que eu estou aqui para lutar por esta causa junto com vocês. Lamento que vocês não podem colocar a cara no sol, porque senão vão perder até o emprego que têm. Porque o fato de dar um emprego a uma pessoa dessa, na mente do gestor, é um grande favor. E por ser um grande favor, é como ele quer, não é como a lei diz. Mas a resposta maior para esse tipo de cidadão, de gestor, é na urna. Ou se achar que está bom, mantenha ele aí. Aí é questão de opção. Tá certo? Então, contem comigo. E essa desculpinha. E outra, colegas, tive acesso também a um vídeo de um deputado, onde ele deixa bem claro que não há impedimento algum para que o prestador de serviço técnico de enfermagem, cooperado ou não, perca seu direito. Muito pelo contrário, ele tem direito a receber o retroativo. Então, prefeito, secretária, pague. O dinheiro não é seu. O dinheiro não veio para a conta da prefeitura para você embolsar ou reembolsar. E ainda com um discurso que não convence, que vai ter que devolver porque não pode pagar os cooperados só porque eram cooperados. É, cara, afinal de contas, o prestador de serviço técnico de enfermagem, ele não faz o mesmo serviço do que o técnico de enfermagem concursadão? Não é a mesma função? E por que agora tem essa distinção, essa discriminação? Então, quero aqui dizer que é uma vergonha, mas que contem comigo e com a bancada de oposição. Quero aqui também, neste momento, dizer o seguinte: é muito fácil... Só para que eu não me esqueça, colega Paulo e colega Sandrinho. Eu não estou aqui comprando causa de ninguém, mas eu não ouvi o locutor que vocês citaram aqui, fizeram referência, falar mal de nenhum vereador, assim, de situação de oposição. Eu não ouvi. Mas se vocês ouviram ou disseram a vocês que ele falou, que cada um se defenda, porém, eu também não compactuo com esse pensamento, se caso foi falo, mas eu não ouvi. Até porque sou vereador, independente de ser situação ou não, eu sou vereador. Eu estou vereador, tá certo? No mais, eu quero aqui também fazer uma referência a uma situação de uma senhora que foi divulgada aqui agora no blog, onde ela reclama de que exigir o título de eleitor, para poder ela ter direito à saúde, a atendimento na área da saúde. Pelo amor de Deus, gente, a que ponto chegamos? Isso é o cúmulo do absurdo. É inadmissível que se proceda de tal forma vergonhosa. Quer dizer, se o título dela não for do município, ela não tem direito a ser atendida, a ter um atendimento por conta do título de eleitor. Antes dela ter o título, ela não é cidadã, ela não paga impostos. É uma vergonha. Se de fato está acontecendo dessa forma, é triste, é lamentável e é vergonhoso esse tipo de postura. Eu espero que a secretária de saúde, independente da satisfação que ela deu ao blog, ela se coloque melhor no lugar do outro, tenha mais empatia,
Porque é muito bom estar numa cadeira macia, né? E a conta recheada. Mas o povo está sofrendo. A população está sentindo. Mas a resposta o povo para sabe concluir, dar. Nobre colega, senhora, desculpe aí. Boa noite a todos e muito obrigado.